I'm always one step behind, wishing I could read your mind. But I'm ready, yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog pra vocês. E como vocês viram, meu dia hoje já começou, né? E, gente, tô num dilema hoje de põe casaco, tira casaco, põe casaco, tira casaco. Eu coloco a blusa, eu fico com calor, eu tiro a blusa, eu fico com frio. O clima aqui tá todo doido e deixa a gente assim, ó, birutinha. Gente, o meu dia já começou por aqui, né? Já tomei meu café da manhã, já treinei também. Como vocês viram, agora eu estou treinando em casa. E há alguns vlogs atrás aí, eu havia comentado com vocês que eu tinha feito a minha matrícula na academia, tinha iniciado a academia, tava toda empolgada, toda animada. E, gente, me frustrei. Paguei um mês de academia e fui apenas 2 dias. Nossa, eu achei muito complicado. É porque eu tenho que fazer toda uma logística, tem que ver alguém pra ficar com o Teodoro pra eu poder ir treinar, né? E aí, o quê? A gente vai treinar, gasta mais ou menos 1 hora, né? Quando vai pra academia, em torno de 1 hora, né? Mais ou menos. Então, assim, eu tenho que arrumar alguém pra ficar com o Theo, porque eu não posso levar ele comigo. Não é todo dia que tem alguém, né, que pode ficar, porque as pessoas também têm os seus compromissos. Então, ai, gente, eu achei muita função, muito empenho, é muito complicado. E aí eu realmente não queria parar de fazer exercício, né? Queria começar a realmente levar a sério esse cronograma de exercício, por questão de cuidados, né, gente, estética, tudo, né? Exercício faz bem pra gente, né? Pra saúde, pro emocional, pra nossa aparência também, autoestima. E aí, o que, que eu decidi? Eu decidi voltar a treinar em casa e eu voltei a treinar com uma plataforma que eu já usava. Quem me acompanha mais tempo aqui no canal vai saber, que é a plataforma da Queima Diária. Logo que eu ganhei o Theo e eu fui liberada pela médica para poder começar a fazer exercícios em casa, né, no meu pós-parto, assim que eu fui liberada pela médica, eu comecei a fazer exercícios em casa através da plataforma da Queima Diária. E, gente, eu amava. Os treinos são curtinhos, são objetivos, sabe? Bem rapidinho, a gente consegue fazer em casa tranquilo. E aí eu decidi voltar e voltei. Eu tenho compartilhado bastante com vocês, né, sobre os meus treinos lá no Instagram. Inclusive, se você ainda não me segue lá no Instagram, já quero te convidar a me seguir. Vou deixar o Instagram passando aqui na telinha e linkado na descrição desse vídeo. E então eu sempre tô compartilhando com vocês por lá, né, os meus treinos. E, gente, eu tô muito feliz, porque eu realmente tô conseguindo treinar, sabe? Então eu tiro aí uns minutinhos do meu dia, consigo treinar a qualquer horário, porque as aulas ficam disponíveis ali na plataforma, então às vezes eu consigo treinar de manhã, tem dia que é tarde, já aconteceu de treinar à noite, a aula fica disponível ali pra você conseguir ajustar no seu horário, sabe? E eu tô amando, amando demais, gente. Nossa, super recomendo pra vocês que, assim como eu, né, não tem aquela disponibilidade de tá indo pra academia, pra tá fazendo seu treino, né? Porque hoje a nossa vida é toda louca, toda corrida, ainda mais pra quem tem criança pequena. E eu realmente quero convidar vocês a irem conhecer a plataforma da Queima Diária. Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês. E acho que vale muito a pena, porque não tem desculpa pra gente não treinar, sabe? São 15 minutinhos ali no máximo que a gente gasta pra fazer o treino. E a gente consegue ajustar a qualquer horário do nosso dia, tá bom? Então, corre lá no link, você consegue experimentar a plataforma aí por 30 dias pra você tá conhecendo a plataforma, né? E, gente, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Bora nessa comigo, viu?
Bom, meus amores, agora eu já vou começar a colocar minha casa aqui em ordem, né? Semana começando, segunda-feira. Final de semana eu sempre fico um pouco mais tranquila, mas inicia a semana eu já quero começar a colocar tudo em ordem por aqui. Então, eu quero colocar roupa para lavar, organizar a casa, fazer umas coisinhas aqui e eu vou levar vocês comigo. Então, bora lá! Separei aqui umas roupinhas do Theo já para colocar lá na máquina para lavar. E aí eu já vou colocar para lavar e para secar, que daí as roupinhas já saem prontinhas para ele usar. Tá um clima nublado, tá frio aqui, então as roupas estão demorando muito para secar no varal. Então tô secando na máquina, tá? Então eu vou começar aqui pelas roupinhas do Theo. Tem bastante roupinha, principalmente os macacõezinhos quentinhos que ele usa para dormir. E já vou colocar para lavar então. It's supposed to be a bliss, being alone, being free in every way. Didn't know what I like the feel of it, putting out what you had lit. But let me tell you, these things don't hurt a bit. Cause you see, I was all wrapped up in everything. But now that I'm out, you needed a solid way to be yourself. Now you're free in every way, and you see, I was all wrapped up in everything. But now that I'm out, I got wind under my wings. So tell me that you need me, I would fall. We'll be right back.
Gente, já coloquei todo o andar aqui de baixo em ordem. Lavei a louça, limpei a cozinha, varri tudo aqui embaixo, passei pano, limpei a mesa. Tá tudo organizadinho aqui, eu vou mostrar pra vocês. Eu só não gravei, porque no último vlog, né, eu gravei limpando aqui embaixo. E aí acaba que fica tudo muito repetitivo, né? Mas aqui é uma limpeza diária, né? Limpar a cozinha eu limpo todo dia, limpar aqui o andar de baixo também. Então é algo que eu faço diariamente. Só não gravei mesmo pra não ficar repetitivo. Lavei os calçados do Theo, lavei o banheiro ali de fora e vou mostrar pra vocês como que estão as coisas por aqui. Ó, gente, a casa tá toda limpinha, organizadinha, a cozinha também, lavei toda a louça, não tem nenhuma baguncinha ali, ó. Tudo organizado, limpinho, cheiroso. E aqui, gente, o banheiro que eu lavei, ó, tudo limpinho, organizado, a pia aqui limpei também. Eu vou pegar! Eita! Segura, peão! Mamãe vai pegar! Eu vou pegar! Ai, ai. Onde você vai, cara? Onde você vai? Eu vou pegar! Lindo! Vou pegar! Eita! Gol do Teteu! Gol do Teteu! Joga, papai! Vai! Joga! Gol! Eu vou dar um beijo nesse neném! Eu vou beijar esse neném! Eu vou pegar e vou beijar! Ah! Lindo! Manda beijo! Olha aqui. Não, mas é pra você mandar beijo pra câmera. Olha aqui, mamãe. Fujão, pega, neném, fujão. Pega! Manda beijo pra mamãe. Ai, que beijo gostoso. Faz careta. Ai, que careta mais linda. Vocês piscaram e já anoiteceu por aqui. E você sabe quando o dia foi corrido? Quando, ó... Chega a noite e você tá com a mesma roupa que você tava de manhã. Gente, o Dan tava dando uma olhada aqui na pia, porque tá com vazamento ali, ai. E vai ter que chamar o encanador, né, pra dar uma olhada. Mas ele colocou aqui, ó, um pano. Você conseguiu ver, amor? Não consegui ver. Não sei se tá vazando aqui, ó. Ah, meu Deus, tava tudo molhado, ficou bem úmido aqui, mas a gente já secou, sabe? E colocou um pano aqui pra tentar segurar a água, mas vai ter que chamar o encanador, porque o Danilo, essa parte de elétrica, encanamento, ele não mexe, não. Ele fala que tem que deixar pra quem entende, e eu concordo com ele, sabe? Mas, bom, já tá tudo seco aqui dentro. E agora, gente, eu vou começar a fazer a janta. Hoje eu vou fazer uma coisa bem simples, eu vou fazer um macarrãozinho com carne moída. E é isso, bora lá. Eu tô aqui picando cebola e o neném tá ali, gente, ó, com a piscininha dele. Trouxe a piscininha dele aqui pra cozinha. A piscina é quase maior que ele. Mas ele trouxe e tá aqui brincando.
Aqui, ó. Você papou tudo, ó. Você quer mais papar? Você quer mais papar? Papai, coloca mais papá se você quiser. Gente, ele comeu tudo. Mais papá? Mais? Vocês acreditam que agora já são 11 horas da noite? Gente, hoje o Theo deu um baile pra dormir. Geralmente ele dorme entre 8 e meia, 9 horas. Hoje ele não quis dormir, ele foi dormir, já era 10 horas da noite, deu um baile. Ele ficou aqui com a gente daí, sabe? É, o Dan tentou fazer ele dormir 8 e meia, aí ele não quis dormir. E aí ele ficou aqui com a gente, até a gente ver que ele ficou mais sonolento, daí ele dormiu. Ele foi dormir, já era umas 10 horas. E agora eu tô aqui, ó, esquentando um leitinho pra eu tomar, pra já ir deitar. O Dan e eu estávamos assistindo. E, gente, lavei meu cabelo hoje. Fiquei de mostrar pra vocês, né, o resultado do cabelo depois de lavar. Eu já tinha lavado ele ontem, então hoje já é a segunda lavada de cabelo depois da progressiva. E olha só, o cabelo tá super brilhoso, tá macio, tá bem gostosinho e tá lisinho, gente. E eu gosto porque não fica aquele liso artificial, sabe? Fica um liso assim mais natural. Ai, eu adoro. E tá bem cheirosinho. Bem gostosinho. Ai, gente, meu cabelo natural, ele é muito oleoso, sabe? E aqui, não sei se vai aparecer pra vocês, mas a minha raiz já tá tipo uns 3 dedos natural já. Uns 3 dedos assim natural. E o que que acontece? Fica muito oleoso aqui, sabe? Porque a minha raiz, meu cabelo natural é muito oleoso. Aí fica pesado, fica encebado. Aí não gosto. Aí tô lavando o cabelo direto, sabe? Só quando tá muito frio que daí eu me recuso a lavar, gente. Porque não dá. Mas hoje o dia até que, assim, tava, né, meio estranho. Tá meio frio, meio calor, mas tava gostoso. Mas teve uns dias atrás aí que tava muito frio, tava muito gelado. Até pra tomar banho a gente tinha que contar, sei lá, até mil. Até mil, tinha que contar até mil pra ver se a coragem vinha pra tomar banho. Mas então é isso, meus amores. Vamos nos retirar agora e vamos dormir, descansar um pouquinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Eu tô aqui me despedindo e o Danilo veio dar oi. Vem dar oi e vem dar tchau também. É, gente. Mas muito obrigada por vocês estarem assistindo mais um vídeo aqui no canal. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!